realmente, Joel, é muito impressionante, chamou a atenção de todo mundo. Um cachorrinho ali que estava na beira da praia, os banhistas estavam se protegendo de um tubarão azul na beira do mar e do nada um cachorrinho da raça Golden Retriever pulou no mar e deu uma mordida na cauda de um tubarão e saiu, porque ele foi ignorado pelo tubarão. O tubarão nem deu bola pra ele. Ele voltou felizinho pro seu dono. Não foi, a cena aconteceu na Espanha e o vídeo já tem 9 milhões de visualizações no TikTok, Joel. E uma reflexão final pra isso tudo. Eu não sei se ele mordeu, mas eu não sei se ele mordeu.